pessoas! Sejam bem-vindos a mais Jack do canal, quem vos fala no Sketch. Vamos para mais um Samurai Delta, mais coisas bizarrinhas e legais de fazer em Eleven Simulator. Então, sem mais delongas, deixa o seu gostei e mande o seu Senpai Tenta. E vamos para as traquinagens do Feito Zioso. O primeiro Senpai Tenta de hoje é da Alonce. Senpai Tenta, bem, isso é mais porque eu fiquei curiosa. O que aconteceria se todo mundo da escola explodisse com Life Note no mesmo horário? Ia ser bem bizarro. Abraço, seu Manu. Mano, que show, né, velho? E se a gente matasse todo mundo ao mesmo tempo? Olha só que legal. Primeiro a gente tem que ativar aqui pra... O que eu preciso? Primeiro eu preciso usar o Death Note. Vamos botar aqui, pô, Senpai, não dá, né? Sakibasu vai morrer de uma explosão às 7:30, tá. Ótimo. Agora eu vou botar aqui, ó. A Inkibazu vai morrer de uma explosão às 7:30. Ótimo. Então, gente, eu vou cortar o vídeo até terminar de fazer todo mundo. Beleza? E já voltamos. Beleza, galera? Voltamos. 7:30. Metade da escola vai explodir. E nós veremos as cenas acontecerem aqui. Do telhado, mano. Vai ser de onde a gente vai ver o show de horrores acontecer. Eu botei pra uma galera ir pros ares, tá? Então fiquem tranquilos. Eu botei metade da escola, não botei todo mundo, tá? Vou até reativar a música aqui porque é legal. Mano, foi uma fucking mega explosão. Vocês escutaram, né? Cadê meus alvos? Caraca, foi muito rápido, velho. Foi uma mega explosão. Como é que não acharam os corpos ainda? Tinha gente aqui do clube de gaming que explodiu em conjunto, tá? Acharam um corpo. Oh, meu Deus, é um corpo morto. Onde? Tá? Eu, metade da escola explodiu, metade não, tá? Ó, acharam vários corpos. Onde isso? Oh, meu Deus, é um corpo morto. Tá, onde é que esses meninos estão indo? Galera do clube de teatro aqui explodiu. Tá, mas eu quero saber pra onde as pessoas foram, porque os corpos... Mano, eu não tô achando um corpo. Vocês acharam um corpo? Eu vi um... Onde? Tá. Onde vocês viram um estudante? Vamos seguir eles, que eles viram um estudante, né? Tem algum estudante por aqui que faleceu, né, mano? Vamos só conferir mesmo. Tá, é aqui em cima. Eita, o menino virou partida grade! O que é isso, professor? Tu vai fazer a... Professor, tu vai fazer o... Yandere Simulator. O jogo em que a professora corrige provas no corpo do menino. Será que se eu pegar aqui o corpo do menino, a professora vai notar? Porra, é essa, professora? Que merda é essa? Olha só. Super Yandere Simulator, eu amo esse jogo. Nem iBugs. Explodir esse menino aqui na frente da professora, ver o que, que ela vai achar, mano. Uma galera aqui veio a falecer, né? Como eu havia dito pra vocês. Esse menino vai morrer da explosão. Agora, né? E aí, professora, o que tu vai fazer? Olha lá ele. Pá! Mano, eles vão muito longe na explosão. Professora, acabei de puxar a perna dele aqui, professora. Professora, ele está entrando dentro da senhora. O que a senhora vai fazer, senhora? Senhora, professora. A professora não faz nada. Cara. Mas alguém explodiu nesse meio tempo. Descobriram corpos enquanto chegavam na escola. Ligaram pra polícia. Ô, louco, o bagulho foi mais embaixo. Não localizaram armas, questionaram Andrichan, tudo normal, stalkeando o Senpai. Vários clubes simplesmente pararam de funcionar pela quantidade de mortes extremamente elevada, né? E o meu dia terminou como se nada tivesse acontecido. Ai, como eu amo essa vida. Beleza, vamos pro próximo Senpai Tenta. O próximo Senpai Tenta é da lista. Senpai Tenta, Chumulu, sabe a garota de cabelo roxo do clube de jardinagem? Ela gosta do Budo. Pede pra ela seguir e faça na frente do Budo. Também ela tem uma task. Manda beijo, Chumulu. Ok, existe uma menina. Ai, meu Deus, fiz todo mundo virar esqueletinho, desculpa. Enfim, existe uma menina no clube de jardinagem que tem uma task e ela gosta do Budo. Eu não lembro de ter visto isso, mas que legal pra ela, né? Meu crush não me nota nesse jogo, então... É, tamo ruim, mano. Tamo mal. Enfim, vamos ver o que acontece se ela passar pertinho do Budo com aquele amorzinho dela, o crush, um do ladinho do outro, ver o que acontece, né? Ver se dá alguma coisa. Então vamos lá. É, agora sim. Agora aqui, ó. Não tem minha reputação. Quero ver quem... Não quero falar contigo. Quem é a mina do cabelo roxo do clube de jardinagem? Vamos ver. Clube de jardinagem... Aqui. Ah, aqui diz que ela não tem crush.
Tá, é uma menina inocente. Essa é a menina do clube de jardinagem. Cabelo roxo. É ela? É ela mesmo? Que é extremamente inocente. Tá bom. E tem um crush no Budo. Não sei da onde essa menina que mandou o Senpai tenta tirou que ela tem um crush no Budo. Mas tudo bem, vamos lá, né? Peraí, ela foi redagar as plantas da escola? Vamos falar com ela. Ela tem uma task. Como assim ela tem uma task? Ela não tem uma task nenhuma. Será que é outra menina? Não, gente, ela não tem uma task também. E ela não parece ter um crush no Budo. Olha pra mim. Moça, olha pra mim. Eita, ela entortou. Tá, ela não tem... Não tem... Não, gente, ela não tem crush no Budo. Só se for essa. Não, ela também não tem crush no Budo. A líder do clube também não deve ter crush no Budo. Não sei de onde vocês tiram certas coisas assim que eu acho que... Me impressionam, né? Às vezes, a criatividade de vocês de inventar paradinhas. Tá. Ela parece não ter crush em ninguém também. Ela parece ter crush em flores. É, ela não tem crush em ninguém. Eu não sei se eu tô falando com a menina errada, mas clube de jardinagem é esse aqui, né? Eu não lembro de conhecer nenhuma menina de outro clube de cabelo roxo. Deixa eu ver. Só que não tem crush no Budo. Não tem crush em ninguém. Pipi Osso tem no Rio Tipongo e o Rio Tipongo tem na Pipi Osso. Beleza. Menina não tem crush em ninguém. Ninguém. Budo? Ninguém tem crush em ti, amigo. Não tem crush em ninguém. Ninguém, ninguém, ninguém. Opa. Aqui, ninguém, ninguém. Ninguém, ninguém. Tá, elas não tem crush em ninguém. Aqui essas meninas são com máscara de cu, né? Não tem crush em ninguém também. Tá, essas desgraçadas aqui também não tem. Tá. Conselheira não tem crush nelas, né? Cara, mulheres nojentas. Tá. Elas aqui não tem crush em ninguém também. Ninguém tem crush em ninguém nesse jogo, tá? Até segunda ordem. Diretor também não tem crush em ninguém. Nem Fotian não tem crush em ninguém. Beleza. Não, ninguém tem crush em ninguém nesse jogo. Vamos pro próximo senpai. E o último senpai tenta é da Bruna Gabriele. Ative o modo do gostoso. Mata alguém de preferência peitão. Vai se limpar. Será que gostoso entra no masculino ou feminino? Fica peladão. Será que ele ainda anda com a cuequinha dele? Olha a safadez aí, mano. Ok, vamos aqui com o nosso querido amigo gostosão. Peguei um menino pela cabeça e vou te arrebentar. Tá. Eita, minha irmã, conselheira ali, corre gostoso. Corre gostosão. Solta a faca no meio do caminho pra não dizer que é todo. Vamos tentar entrar no banheiro masculino porque nossa bunda merece o banheiro masculino, né? Olá, meninos. Como assim eu não posso entrar? Eu vou ter que tomar banho no banheiro feminino. Tudo bem, não há problema. Eu tomo banho no banheiro feminino porque eu sou um gostoso. Agora eu vou ficar nude, né? Vamos ficar nude com esse cara aqui. Eu até perco o tamanho. Eu tô nude. Tá, meu nude ainda tá de cuequinha. Agora eu vou tomar um banho nude. Que estranho. Tô me chamando de estranho porque eu tô tomando banho no banheiro das meninas. Qual é que é? Quem quer vir pra mão? Tá. Posso botar outro uniforme da escola? Ah, vamos botar o uniforme de natação da escola. Botar o uniforme de ginástica da escola? É tudo a mesma coisa, mano. Vai, eu boto ainda com a mesma cueca suja. Isso é assustador, eu não me sinto seguro aqui. Pera, eles não estão se sentindo seguro porque eles viram uma faca ensanguentada. Olha lá, vamos ver o que ela vai fazer quando ver a faca ensanguentada. Tá, vai chamar a professora. Vamos terminar o dia. Melhor, vamos se limpar, né? Perdoe os pecados. Beleza, quero ver prenderem o gostosão. Só acharam uma faca e um corpo. Olha. Limparam, acharam uma faca. Ih, acharam as digitais do gostosão, mano. Prenderam o gostosão, velho. Por isso aprendeu o gostosão. Ah, mano, que triste. Triste estou. Ai, que vida. Vida horrível. Vida cheia de erros. Vida falha. Bom, pessoas, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Mais um Senpai Tenta. Mande mais Senpai Tenta. Abraço, Molusquete. Até o próximo vídeo desse canal. Valeu e falhou!